Tem pescador que conta vantagem, tem pescador que conta mentira. Mas hoje, eu vou contar uma história que não precisa de exagero nenhum, porque quem estava lá fui eu. Era para ser só uma manhã de pescaria solitária, só eu e o velho rio Sapucaí. Mas quando resolvi levar a vara que foi do meu avô, aquela antiga, de bambu, algo aconteceu que mudou minha vida para sempre. A vara dobrou sozinha, o rio ficou mudo, e o que eu puxei da água não era peixe. Se você acredita que pescaria é só sobre fisgar bicho, talvez seja a hora de escutar o que um rio tem para contar. Meu nome é Juvenal, mas na beira do rio, todo mundo me chama de Neca. Tenho 61 anos nas costas, moro em Três Pontas, sul de Minas, e vivo daquilo que o mato e a água dão. Já fui boia fria, já fui carregador de café, já dormi na carroceria de caminhão, mas o que nunca larguei na vida foi minha paixão pela pesca. Quem me ensinou tudo foi meu avô, o velho Seu Olavo. Um homem duro, calado, mas com o coração do tamanho do lago de Furnas. Ele dizia que pescar não era sobre pegar peixe, era sobre ouvir o mundo. A água fala, Neca. Ele me dizia, só não escuta quem tem a alma barulhenta. Depois que ele partiu, já faz uns 15 anos, eu nunca mais voltei na prainha que a gente costumava ir. Ficava num recanto escondido do rio Sapucaí, meio longe da cidade, trilha de mato alto, lugar bom para quem quer silêncio. Só que naquela semana, algo me puxou para lá. Era como se a voz dele estivesse na minha nuca, sussurrando, vai, Neca, vai. Na véspera, eu fiquei mexendo numas tralhas antigas no fundo do quartinho. Foi quando encontrei a vara dele, uma vara de bambu, grossa, com o cabo desgastado e um anzol amassado na ponta. Aquilo me arrepiou até o último fio de cabelo da nuca. Peguei, limpei com carinho, passei óleo no molinete e guardei como se fosse um talismã. Ia pescar com ela, mesmo que não pegasse nada. No sábado de manhã, saí antes do sol dar as caras, 4:30 da madruga. Só eu, o frio cortando o rosto e o cheiro de café preto no ar. Levei só o essencial, isca viva, a marmita com arroz e ovo, a latinha de guaraná e a vara do vô. Nem celular levei. Queria silêncio, queria mato, queria lembrança. A trilha até a prainha estava tomada de mato, igual o coração que ficou muito tempo sem visita. O orvalho molhava a calça até o joelho, e as árvores faziam aquele barulho de folha mexendo com vento fraco. Quando cheguei, quase chorei. O lugar estava igualzinho, a mesma curva no rio, o mesmo tronco caído servindo de banco, o mesmo cheiro de lama molhada misturado com flor de capim doce. O céu começava a clarear, mas ainda tinha aquele tom de azul escuro misturado com cinza, e o sol se espreguiçava lá no fundo, atrás das montanhas. O ar estava frio, mas limpo, como se o mundo tivesse sido lavado naquela noite. Sentei no tronco e preparei a vara. Amarrei a linha, ajeitei a chumbada, e na hora de espetar a minhoca no anzol, meus dedos tremiam. Era como se eu tivesse 12 anos de novo, esperando o vô me dizer que estava tudo certo. Mas ali só tinha eu, ou quase. Joguei a linha bem na curva, onde a água fazia redemoinho devagar. E esperei. A água era calma, mas tinha uns estalinhos de peixe pequeno pulando lá no fundo. E o som dos passarinhos começava a acordar. Tinha sabiá, tinha jurite e até um aracuã gritando do outro lado do rio. Tudo parecia estar no lugar certo, só que tinha uma coisa diferente. Não sei se era o silêncio ou o jeito como a vara ficou firme na minha mão. Era como se alguém estivesse ali comigo. Não digo que era o espírito do vô, não, mas digo que o ar tinha peso, tipo quando a gente entra num cômodo onde alguém acabou de sair. Aquela sensação de presença, saca? Fiquei assim por uns bons minutos, escutando o rio, respirando o cheiro da mata molhada e deixando os pensamentos virem. Lembrei de quando o vô me ensinou a fazer nó de pescador, de quando a gente dividia um pão velho com sardinha, de quando ele contava da lenda do peixe de ouro, aquele que ninguém vê, mas que puxa a alma de quem tá triste. E eu tava triste, não sabia explicar. Era saudade dele, e de mim mesmo, talvez. Daquele Neca menino que sonhava em viver perto do rio para sempre. Foi aí que a coisa estranha começou. Eu tinha deixado a vara encostada no tronco, com a linha firme na água. Me levantei para esticar as pernas
E foi nesse momento, sem vento, sem nada, que a vara se curvou devagar, sozinha, sem tranco, sem fisgada. Ela apenas dobrou, como se tivesse alguém puxando do outro lado. Só que a linha nem tremia. Fiquei parado. Olhei. O rio estava calmo. Nenhuma onda, nenhum peixe pulando. A vara ficou arqueada, e eu juro por tudo que é mais sagrado que ouvi um barulho atrás de mim. Um estalinho. Igual quando o vô acendia o cachimbo. Gelei. Voltei a sentar. Peguei a vara com cuidado. Nada de puxão. Só o peso, como se fosse um convite. E foi aí que decidi. Eu ia puxar, mas devagar. Como se estivesse puxando a memória de alguém. Não um peixe, mas o que saiu da água. Não era o que eu esperava. Segurei a vara do vô com as duas mãos, bem firme, como se estivesse pegando na mão dele de novo. A ponta seguia inclinada, mas a linha nem balançava. Era como se o peso estivesse lá, mas imóvel. Aquilo era diferente de qualquer puxada que eu já senti na vida. E olha que eu já fisguei surubim de 20 quilos no braço. Dei uma enroladinha lenta no molinete, só para sentir o que vinha do fundo. A linha veio vindo macia, quase sem resistência, mas pesada, como se arrastasse algo que não queria sair dali. A cada volta da carretilha, meu coração batia mais forte. Era como se eu estivesse puxando uma lembrança, não uma linha. E naquele silêncio cortado só pelo barulho leve da água, parecia que o tempo tinha parado. Mas antes de revelar o que era, deixei a vara no suporte e decidi preparar o terreno, como dizia o velho Olavo. Peguei meu banquinho de lona, finquei ele na areia fina da prainha e abri a caixa de pesca. Usei anzol número 6, chumbada média e linha 0,35, que aguenta bem peixe de couro. Escolhi uma minhoca gorda, daquelas escuras que se enroscam toda quando a gente tenta espetar. Tava viva, cheia de brilho, boa de isca. Arremessei um pouco mais para o lado da curva, onde a corrente fazia um redemoinho suave. A isca caiu com um ploque bem curtinho e a linha esticou devagar. O som da linha desenrolando foi música para os meus ouvidos. A vara ficou quieta, mas eu sabia esperar. O céu já estava clareando bonito, um laranja com azul acinzentado e uns fiapos de nuvem desfiada lá no alto. O cheiro da mata molhada, da terra úmida, misturado com o perfume das flores do matagal, era de lavar a alma. Tinha uns passarinhos dançando no ar. E do outro lado do rio, uma família de capivaras apareceu de mansinho. A mãe, gordinha, com 3 filhotinhos atrás, todos marchando enfileirado como soldado de quartel. Tomei um gole do meu guaraná morno e fiquei só observando. Me sentia leve. Era como se o mundo tivesse tirado o sapato e descansado ao meu lado. Uns 20 minutos depois, a vara começou a dar sinal de vida. Primeira balançada, depois um tranco mais firme. Peguei ela devagar, esperei o próximo movimento e fisguei. Veio briga, um peixe bom. A vara envergou bonito, a linha chiou e a adrenalina subiu. O bicho lutava, puxava para o fundo, dava arrancada, mas eu fui no jeito, sem pressa. Trabalhei com calma, lembrando das lições do vô. Não briga com o peixe, dança com ele, ele dizia. Depois de uns 2 minutos de duelo, ele apareceu. Um pintado bonito, uns 2,5 kg, riscado, nadadeira vermelha. Tirei com o passaguá, fiz carinho nas costas dele e falei: "Obrigado, parceiro." Soltei de novo. Eu não vim buscar comida, vim buscar lembrança. Na segunda arremessada, nada. E na terceira, a linha enganchou numa pedra. Tentei soltar, puxando de lado, mas foi quando escorreguei da pedra onde eu estava apoiado e quase fui com tudo pro rio. Sorte que só molhei a barra da calça. Na quarta tentativa, senti algo diferente. A linha ficou pesada logo que encostou no fundo. Achei que era toco, mas quando comecei a puxar, senti uma vibração. Leve, mas constante. Como se algo estivesse lá embaixo esperando. Dei mais linha. Deixei ficar. Foi aí que ouvi um barulho vindo da trilha. Tipo passo arrastado. Mas quando olhei, não tinha ninguém. Só o mato balançando. Achei que fosse tatu ou gambá. Ou só o vento. Mas aí veio um cheiro forte. Um cheiro doce, meio de fumo queimado com alecrim. E eu conhecia esse cheiro. Era o cheiro do cachimbo do meu avô. Fiquei duro. Respiração travou. O mesmo cheiro que ele deixava no boné, nas camisas, nos abraços.
Ele dizia que era uma mistura que aprendia com um velho raizeiro da beira do rio. Aquilo me atravessou o peito. A água ficou mais escura. Não sei se foi nuvem ou sombra, mas de repente o rio parecia outro, silencioso demais. A vara que estava parada começou a tremer sozinha. Eu nem estava pegando nela. O suporte vibrava na areia, e antes que eu pudesse tocar, ela se dobrou com força. A linha disparou. Era como se alguém lá embaixo tivesse fisgado, não uma isca, mas uma parte de mim. Peguei a vara com as duas mãos. A ponta tremia, o molinete zunia, mas o mais estranho é que eu sentia algo calmo. Como se fosse para eu ir junto, como se a vara dissesse, confia. E eu confiei. Comecei a enrolar, devagar. A linha vinha, mas parecia que o rio queria esconder o que eu ia puxar. A água ficava turva ao redor da linha, formava redemoinhos pequenos, e o cheiro de fumo com alecrim seguia. Mais uns 5 metros e a linha parou. Não travou, só parou. Como se algo muito pesado estivesse no fundo. Dei 3 voltas rápidas na manivela, e nesse instante, a linha afrouxou. Pensei, soltou. Mas quando puxei de novo, senti que tinha algo preso na ponta. E o que veio não era peixe. O que veio na ponta da linha não era peixe, nem isca, nem galho. Era algo que me gelou até o osso. Devagarinho, emergiu da água um pano velho, todo embolado. Parecia um pedaço de tecido de saco de estopa, encharcado e pesado, enrolado em algo. A linha estava firmemente amarrada nele, como se alguém tivesse prendido aquilo de propósito. Soltei a vara no suporte e puxei com a mão. O pano tinha cor de terra molhada. E conforme eu fui abrindo, me dei conta. Aquilo era um pedaço de camisa, daquelas de botão, listrada, com colarinho amassado. O cheiro era o mesmo, fumo com alecrim. Meu coração começou a bater descompassado. Aquilo ali, eu conhecia. Era a camisa que meu avô usava quando ia pescar. A que ele mais gostava. A que ele vestia no dia em que passou mal na beira do rio e não voltou mais. Lembro como se fosse hoje. Eu tinha 17 anos. Ele saiu sozinho. Disse que ia só até a curva do Sapucaí. A gente achou que era mais uma manhã comum, mas naquela tarde, quando ele não voltou, começou a busca. Nunca encontraram o corpo, só o chapéu dele, boiando na água. E agora, a camisa dele estava na minha mão. Sentei na pedra, respiração rasa. O pano pingava na areia, soltando uma água barrenta. Fiquei olhando, tentando entender. O tecido ainda tinha cheiro, e na parte interna do colarinho, costurado à mão, estavam as iniciais dele, OMS, Olavo Mendes de Souza. Meu mundo parou. A paisagem ao redor pareceu emudecer. Nenhuma ave cantava. O vento cessou. O rio virou espelho escuro. Era como se até a natureza estivesse me olhando, esperando minha reação. Foi quando ouvi o primeiro sussurro, fraco, arrastado, vindo da trilha por onde eu tinha descido. Uma voz grave, rouca, familiar. Neca. Virei com tudo. Olhei a mata. Nada. Só mato parado. Igual pintura. Neca. A voz de novo. Mais perto. Eu tremia. Pensei em correr. Pensei em gritar. Mas algo me prendeu. Era como se a própria terra tivesse me segurando ali. Peguei a camisa molhada e apertei contra o peito. Fechei os olhos. Respirei fundo. A voz parou. A água deu uma leve movimentada. E no reflexo, eu juro, vi um vulto do lado de lá do rio, sentado numa pedra. Um homem, de chapéu. Pisquei, sumiu. Senti uma lágrima cair. Não era medo, era saudade. Era como se o tempo tivesse feito um buraco naquele instante e deixado ele passar por mim. Fiquei ali, parado, por uns bons minutos, segurando o pano, sem saber se eu estava acordado ou sonhando. Mas a verdade é, aquilo estava na minha mão. Era real. Quando recobrei o fôlego, resolvi guardar a camisa num saco plástico que eu tinha na mochila. Não ia deixar aquilo ali. Não depois de tudo. Decidi seguir com a pescaria, mesmo com o coração em turbilhão. Queria ver se aquilo ia continuar, se era um sinal, ou só uma última lembrança. Joguei outra linha. A vara envergou quase na hora. Mas dessa vez, eu não fisguei. Deixei o peixe levar. Porque naquele momento, eu já tinha pescado o que realmente precisava. O céu, que até então estava limpo, começou a se fechar devagar. As nuvens vinham pesadas lá do leste, e o vento, antes quietinho, soprou frio. Tirei o boné,
olhei para o céu e falei alto: se é o senhor mesmo, obrigado. Foi nesse momento que ouvi uma gargalhada de criança, curtinha, leve, vindo da margem. Me virei de novo. Nada. Mas o cheiro de fumo com alecrim voltou forte, invadiu tudo. E aí, por um segundo, ouvi uma frase que me fez sorrir e chorar ao mesmo tempo. Aprendeu a escutar o rio, meu neto. Chorei. Não de tristeza, mas de encontro, de entendimento. Começou a pingar, gotinhas finas. O vento levantou folha seca e a água ficou crespa. Guardei o material com calma, como quem termina um ritual. Na trilha de volta, não ouvi mais vozes, só o barulho da chuva leve batendo nas folhas e o canto dos grilos abrindo espaço para a noite. Cheguei em casa molhado, cansado e leve. E naquela noite, dormi com a camisa do vô dobrada ao meu lado. Não lavei, não mexi, só deixei ali, como quem espera uma visita. Naquela noite, dormi um sono pesado, daqueles que a gente acorda sem saber onde está, que dia é, se é sonho ou se é lembrança. E quando abri os olhos, ainda era madrugada. O silêncio era espesso. E a única coisa que me fazia companhia era aquele pano molhado do lado da cama, a camisa do meu avô. Fiquei olhando para ela por um tempo, pensando, repassando tudo. Não era possível ser coincidência. Aquela vara, aquele lugar, aquele cheiro, o tecido com o nome dele costurado à mão. E aquela voz que eu nunca tinha esquecido, só escondido. Na manhã seguinte não aguentei. Voltei para o mesmo lugar. Dessa vez, fui mais cedo ainda. 3:30 da manhã, com lanterna presa na testa e um frio que cortava até o pensamento. Peguei a mesma vara, o mesmo banquinho e coloquei a camisa do vô dobradinha dentro da mochila. Levei como se fosse ele indo comigo. A trilha estava diferente. O orvalho mais denso, as folhas mais pesadas. Os galhos pareciam abrir caminho sozinhos. A mata me conhecia, o rio também. Quando cheguei na prainha, o céu ainda era um breu, mas eu sentia o rio acordando. A água se mexia devagar, como se respirasse. E lá do fundo, já dava para ouvir os primeiros pios, os primeiros grilos calando, os primeiros murmúrios da vida. Montei a tralha. Usei a mesma isca, mesma linha, mesmo anzol, mas não arremessei de cara. Fiquei parado, segurando a vara com as duas mãos. Fechei os olhos e falei baixinho. Hoje é nossa última pescaria juntos. Prometo escutar. Prometo não duvidar. E joguei a linha. Ela caiu com precisão na curva do rio. O ponto que ele sempre dizia que era onde morava o peixe de ouro. Nunca entendi se era lenda ou metáfora. Mas agora parecia mais real que tudo. Esperei. O tempo passou devagar. O sol começou a rabiscar o céu de laranja. O vento trouxe cheiro de jasmim bravo, misturado com terra molhada. E o som da água batendo nas pedras me embalava. Era como se o rio estivesse me ninando. 1 hora se passou. Nada. 2 horas. Nada. Mas eu não estava ali para pegar peixe. Foi então que senti um arrepio subir pela espinha. A vara tremeu. Não muito. Só um susto. Peguei, firmei e então a linha esticou. Dessa vez, não fisguei. Deixei puxar. A vara dobrou, mas não era força, era constância. Como se alguém dissesse, vem comigo. Comecei a enrolar. A linha vinha leve, mas algo arrastava no fundo. Fui girando o molinete devagar, o coração disparado, os olhos fixos. E quando finalmente vi o que subia, meu queixo caiu. Era uma lata, uma velha lata de tabaco, enferrujada, com tampinha amassada, daquelas redondas que o vô usava para guardar o fumo. Só que essa estava lacrada com barbante vermelho, igual ele fazia. Tirei da água, abri. Lá dentro, envolto num pedaço de papel encerado, tinha um bilhete. A letra era dele, trêmula, mas inconfundível. Neca, se um dia achar isso, é porque aprendeu a ouvir o rio. Não se perde quem volta para a água. Cuida da vara, cuida da memória e ensina alguém. Com amor, vô. Chorei, mas de um jeito bom. Um choro de entrega. De abraço que atravessa tempo. Ali, naquela margem, eu entendi tudo. Ele sabia que não ia voltar. Sabia que o rio era o destino dele. E deixou aquilo ali, para mim. Um último laço. Uma última palavra. Fiquei ainda mais um tempo. Joguei mais uma linha. Não para pescar, mas para honrar. Deixei a camisa secando na pedra, como se fosse ele sentado. E antes de ir embora, enterrei a latinha debaixo do tronco onde ele sempre sentava. Fiz um pequeno montinho com pedras, como um altar, um marco.
No caminho de volta, a mata estava viva, cheia de som. As folhas sussurravam, os bichos se mostravam, e o rio cantava baixinho. Cheguei em casa com a alma lavada. Naquela noite, coloquei a camisa do vô num cabide e pendurei na parede da sala, do lado da vara. E toda vez que olho para ela, lembro daquela frase: não se perde quem volta para a água. Hoje, toda vez que me perguntam qual foi o maior peixe que eu já peguei, eu rio. Não porque eu tenha pegado algum monstro de 30 quilos, apesar de já ter brigado com uns bons, mas porque o que eu pesquei naquele dia foi maior que qualquer troféu de escama. Foi um pedaço do meu passado, uma parte do meu coração que tinha ficado boiando na curva do Sapucaí por mais de 15 anos. Aquela camisa do meu vô, pendurada na parede da sala, é o primeiro e o último olhar do meu dia. E a vara dele, ainda firme, ainda boa, eu deixei apoiada na lareira, mesmo que eu quase nem use. Aquilo agora é relíquia, é lembrança com cabo de bambu. De vez em quando, nos domingos de sol, eu vou lá de novo, sozinho, sempre sozinho. Levo um pão com mortadela, uma garrafinha de café morno e fico escutando a água bater nas pedras. Não pesco, não falo, só escuto. E é estranho como o rio responde. Tem dias que a água brilha mais, que as folhas fazem mais barulho, que o vento sopra mais doce. Tem dias que eu quase escuto ele falar comigo de novo. Aprendeu a escutar, meu neto? Já contei essa história num boteco em Três Pontas, numa roda de viola em Guapé e até numa pescaria em Capitólio. Uns acreditam, outros acham que é exagero de velho emocionado. Mas todos ficam em silêncio quando eu conto. Todos sentem. Uma vez, um moleque de uns 12 anos me ouviu contar e perguntou: mas vô, o senhor acha que era mesmo o espírito dele? Eu sorri e respondi: não sei, menino, mas também não preciso saber. Tem coisa que é mais viva quando a gente não tenta explicar. E é assim que eu guardo essa memória. Não como uma assombração, mas como um presente. Um presente que só quem pesca com o coração aberto pode ganhar. Outro dia, meu neto mais novo, o Pedro, veio aqui em casa. O danadinho tem 6 anos, mão miúda, mas já sabe amarrar anzol melhor que muito marmanjo. Ele viu a vara do bisavô e perguntou: essa aqui pesca mesmo? Pesca mais que peixe, meu filho, eu disse. E então ele fez o convite que me pegou no coração. Vô, me leva lá no Rio da Camisa? Chorei por dentro. Estamos combinando de ir no mês que vem. Vai ser a primeira vez que volto lá acompanhado desde aquele dia. E vou levar a vara comigo, e a camisa, e o bilhete. Mas, dessa vez, não vou só para lembrar. Vou para ensinar. Vou para mostrar que o rio não é só água correndo. É tempo também. Tempo que carrega, que traz, que devolve. E quando a gente aprende a escutar o tempo, ele devolve até quem a gente achava que tinha perdido. Então, se um dia você for lá para as bandas do Sapucaí e encontrar uma prainha escondida com um tronco caído, um montinho de pedras e uma vara de bambu fincada na areia, respeita. Ali tem história, ali tem presença, ali tem um velho que virou rio e um neto que ainda escuta. E se a vara dobrar sozinha, não se assusta. Talvez seja só alguém querendo pescar saudade. E assim termina mais um conto que, para quem acredita, é mais do que pescaria. É reencontro. É saudade viva na beira do rio. Nessa história, o anzol não fisgou peixe, fisgou memória. E a água, que muitos acham muda, mostrou que sabe falar, para quem sabe escutar. Se era só coincidência, lenda ou coisa de outro mundo, ninguém sabe ao certo. Mas uma coisa é clara: tem pescarias que marcam mais que cicatriz. E a próxima pode ser a sua. Obrigado por acompanhar mais esse relato aqui no Contos do Anzol. Se você também tem uma história que nunca esqueceu na beira de um rio, deixa nos comentários. Quem sabe a gente não conta aqui no próximo vídeo.